acima de 1,68. Atletas com altura acima de 1,68. Eu chamo para sua apresentação individual, DJ Olisson, atleta de número 35, Brunella Dantas, da Brasilândia. Bora, Brunella! Atleta de número 59, Joyce Pantoja, da Fábrica de Campeões. Próxima atleta, atleta de número 71, Maiane Vera. Próxima atleta, atleta de número 90, Gabriel Tavares, da Academia Adrenalina. Acima de 1,68. Atletas com altura acima de 1,68. Eu chamo para sua apresentação individual, DJ Olisson, atleta de número 35, Brunella Dantas, da Brasilândia. Bora, Brunella! Próxima atleta, atleta de número 59, Joyce Pantoja, da Fábrica de Campeões. Próxima atleta, atleta de número 71, Maiane Vera. Maiane Vera.
90, Gabriel Tavares, da Academia Adrenalina. Cruzado, cruzado.